Fala galera, mais um vídeo colocando trazendo mais um live pra vocês. Então galera, trazendo mais um vídeo aí pro canal. E galera, hoje é mais um vídeo novo de cartinha pra vocês galera. Então já deixa o like, se inscreva no canal pra não perder mais um vlog. Quando chegar, voltei galera aí, já se inscreva no canal, deixa o like aí pra apoiar o canal. Então vamos aqui, olha o bolo que eu tenho, galera, só de carta, tá? Carta Pokémon é de bater um bafo, tá? Carta de bater. Eu tenho bastante, eu tenho 201 cartas, galera. Então já se inscreva no canal, deixa o like aí pra apoiar o canal. Então eu só deixo eu fazer uma coisa e já volto. Voltei! Galera, eu quero apresentar pra vocês que eu ganhei medalha no meu, onde eu ganhei campeonato lá. Terceiro lugar. Vou aproximar mais aqui. Ó. Terceiro lugar. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Terceiro lugar. Ó. É bom. Bonita mesmo, tá? Galera. Ganhar aqui, ó. Manda nos comentários. Parabéns, Eduardo, tá, galera? Vou botar aqui. Ai, galera, eu quero parabenizar vocês, Dia das Crianças. Parabéns para todas as crianças do mundo. Parabéns para vocês também. E aí, então vamos aqui. Nossa, olha o que eu fiz. Nossa. Motherfucker. Então já se inscreve no canal, deixa o like aí para apoiar o canal. Então vamos lá. Eu vou pegar aqui cartas. Aqui, ó. É carta pra Dedéu, galera. Carta pra Dedéu. Eu tenho algumas do Poké. Tipo, vou tirar uma aqui, ó. Do Pokémon. Eu vou procurar uma aqui. E quando eu vou procurar uma carta que eu adoro mais. E quando eu procurar, eu já volto. Achei, galera. Então é essa carta que eu mais adoro. É a melhor, eu acho que de todas daqui que eu tenho. Olha, Turbo. Ela é muito boa, sério. Olha aqui. Galera, já lembrando, já se inscreve aí no canal, deixa o like aí, vai na barrinha e se inscreve, apertando aquele botãozinho vermelho e deixa o like, ativa o sininho aqui embaixo para não perder mais nenhum vídeo, tá, galera? Então faz isso pra mim. Obrigado. O que eu fiz? Galera, hoje não é... Hoje não é um vídeo. Assim, cartinha. É só pra mostrar as minhas cartas que eu tenho um bolo aqui. Então, galera, depois nós vamos lá embaixo. E eu vou fazer alguma coisa que eu não sei que eu tô pensando. Ah, galera, deixa nos comentários como fazer slime aí, tá? Porque eu tentei fazer e tá lá fazendo. Eu vou mostrar pra vocês, tá, galera? Quando nós vamos lá embaixo. Vou mostrar pra vocês. Eu vou depois guardar essas cartas. Então já se inscreve no canal. E vamos lá embaixo, tá, galera? Então, vou chegar lá embaixo e eu já volto. Voltei, galera. Beleza? Aqui tá o meu slime. Eu não tentei fazer, mas eu não consegui. Não sei se eu consegui, né? Mas vamos ver. Eu vou levar uma câmera. É que eu tenho que botar cola, galera. Então, tipo, eu não tinha o tubo aí. Quem sabe, deixa aí nos comentários que eu fecho aí, tá? E eu vou mandar um salve quem sabe, galera. Opa. Eu não sei se vai conseguir ver, mas tá bom. Ó, botei essa cola, tá?
Vou botar mais cola aqui, ó. Show. Eu tô botando aqui, ó, galera. Pouquinho cola que eu tenho. Vamos pôr. Vai, tem bastante cola. Acho que assim tá bom, né? Sei lá quanto que tem. Nossa, bom. Então eu vou mexer aqui. Eu deixei uns 2 dias e tá mais duro, sabe? Eu botei cola, detergente e sal. Salzinho bem pouquinho. É que eu tentei fazer. Eu vi no YouTube e é assim mesmo. Não sei se é. Mas se não é, deixa aí nos comentários, tá, galera? Deixa aí nos comentários. É muito importante que eu quero fazer slime pra ter no canal, sabe? Pra ter no canal. Olha aqui, ó. Olha aqui. Eu acho que é muito pouquinho. Tem que ser bem mais. Vamos. Eu vou mexer aqui um pouco. Que tá, galera. Lembrando, já se inscreve no canal, deixa o like aí, ativa no sininho pra não perder mais nenhum vídeo, sabe? Isso aqui. Eu não sei se é bom aí, mas tá bom. Vou tentar botar mais cola. Não tem mais, ó. Acabou a cola. Era cola velha, então, tipo, tá bom. Deixar aqui, né? Deixar aí. Eu não sei se ela tá ficando durinha. Eu deixei um pelos 2 dias e não durou. Eu não... Caguei. Tipo, não fez nada, tá ligado? Eu não sei se vai ficar uma slime. Se não ficar, deixa aí nos comentários, tá? Na verdade, já deixa aí nos comentários a receita de fazer isso, é slime, tá? Tipo uma massinha, sabe? Um slime. Aí, ó. Já se inscreve no canal, compartilhe com seus amigos esse vídeo, compartilhe ali para todos os seus galera, para suas famílias aí, compartilhe para a escola toda aí. Então manda ele se inscrever no canal, manda ele se inscrever e pronto, tá, galera? Então manda a escola inteira, a cidade, sabe? Então já se inscreve no canal e compartilhe esse vídeo, né? Ó, eu acho que tá bem mais durinho. Não sei se você consegue ver aqui, ó. Opa. Galera. Acho que vocês não conseguiram ver, mas tá bom. Velho, eu vou dar mais uma mexida e depois eu volto. Voltei, galera, aqui tá o corte. Galera, já passa ali no canal do meu amigo Futebol Games, Vini Gonçalves Vlog, vai lá no canal dele, passa muito. Passa no meu e se inscreve aqui e se inscreve no dele lá, tá?
Esse daqui tá muito ruim. Tá, galera? Eu vou tentar botar mais cola, galera. Eu vou tentar fazer isso, né? Então, se inscreva no canal e deixa o like. Então, vamos pra lá que... Galera, eu não consegui mais botar cola, mas tá mais. Então, foi isso. Abraço, bem querido. Eduardo Top Game falou.